Não foi, estava a esperançar um bocadinho mais, mas as condições estavam muito agrestes e claro que não posso dar as culpas, não estive bem, mas mesmo assim fui sexta da minha qualificação, tenho a esperança de que haja só seis. Melhores do que eu no grupo B, vamos ver como é que lhes corre. Sim, estava a chover imenso, o meu disco estava-me a escorregar e eu nunca senti que ele me saiu bem da mão, ou seja, perdi imensa velocidade e eu acho que era por isso que ele não ia mais longe. Último lançamento, e antes de entrares na gaiola deste um beijo no disco, o que é que lhe disseste? Por favor, anda longe! Mas pronto, acho que ele não me ouviu. Sem dúvida estive bastante regular, agora vamos ver, para o ano é um ano mundial, a minha motivação está em grande, eu tenho que estar ao meu máximo e pronto, vamos ver.